Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Cozinara, trazendo mais vídeo pra vocês. E desta vez é com o Mário, o jogo mais troll de todos. Olha, eu chego me trollou minha voz quando eu falei. Eu fui testando aqui, eu morri 17 vezes até agora. Eu fui ver se era bom o joguinho e é bacana, velho. Eu não sei que passar de uma parte, então sem delongas, vamos lá. Nessa aqui anda pra trás, aqui anda pra frente, e aqui pula, e aqui eu pulo. E vamos aqui. Droga! Cadê aqui? Eu nunca peguei esse traço. Que susto. Aqui eu recomendo vocês não entrar aqui dentro. Eu não vou dar spoiler, né? Porque eu não sou spoiler. Vamos lá. Isso aqui é... Não deu. Ó, eu tinha pensado quando o cogumelo cai. O cogumelo tem que cair em cima da nossa cabeça, quando aquele troço de pedra cair em cima da nossa cabeça. Então eu acho que quando a gente ficar grande, a gente não vai morrer. A gente vai só diminuir de tamanho, não é? Acho que é assim que eu tô pensando. Poxa, como não serve pra nada? Droga. Mas vou por aqui pra cima, que eu tô com pressa, maluco, eu tô com pressa. Trolei. Ah, sim, olha, que lindo. Não tava conseguindo passar dessa bendita parte aqui, ó. Tem que pegar cogumelo, né, cara? Não, agora eu te pego. Aí, ele não é nada mesmo, não. Será que aqui tem alguma coisa? Será? Que a gente Maria vai troll, né? Quero testar. Viram? Você pulando daqui, sabe? Checkpoint. Oh, gente. Ah, velho, tô com medo de ir pra lá. Checkpoint. Isso aqui é o quê? Vem cá. Como assim? No Mário normal, esse traço era pra te matar esses bichinhos aqui. É como tinha 3 desses bichinhos, eu pensei que era pra pegar. Mas não serve pra nada, não. Isso aqui, pô. Ih, lascou. Vai voltar? Não vai voltar, não. Então isso aqui é... Uai! Que susto, véi. Ainda porque tem checkpoint. Morra. Ok, então vamos por aqui de cima. Ah, não! Que raiva. Tá, não vou pegar essa moedinha, não. Aqui, será que cai? Cai sim! Nossa, eu quero pegar aquela moedinha dali do meio. Aqui tem alguma coisa? Aí, galera, eu recomendo vocês, toda vez que der um salto no Mário, vocês vão um pouquinho mais pra frente pra ver se tem alguma coisa pra impedir você de pular. Aqui. Desce pra baixo, descer. Tô bom. Eu instalei agorinha. Tá, eu admito, eu já zerei o Mário 2. Sou viciado no Mário. Eu não esperava por isso. Ah, mano, eu tava lá na frente. Ah, mentira. É porque demorei demais. Pensei que eu tava lá na frente, olha as ideias do maluco. Não vou por aqui, sabe? Eu tenho algum pressentimento que não vai dar certo. Ah, não, mano, esqueci. Não, eu tinha lembrado, mas não pensei que ele ia cair naquele bloco ali. Toim. Tipo, maldito. Olha aqui. Ai!
trolei o Cat Mário. Vamos por aqui, que eu acho que aqui tem alguma coisa? Oh! Mas que droga! Ah, galera, eu tô jogando Cat Mário pelo celular, né? Pelo celular, minha língua tá toda travada de raiva. Acho que é bem óbvio, né? E tem essas opções aqui, né? Aqui define companheiros, né? Aqui. Ah, não. É cruel, é crueldade, velho. Muita crueldade. Ah, comercial. Ah, vem, é crueldade demais. Vai. Aqui. Vai ser o título, jogatina de Cat Mário. Mentira. Não vou dar spoilers. Ai, que susto, tem que sair um bichão. Bora. Desce. Pode descer. Tô mandando. Tá ali. Não. Vai. Tô preso. Ó. Opa, calma, está. Sex baby. Opa, calma, está. Ainda bem que esse aqui tem reset. Que triste. Olha que eu não tô conseguindo passar da parte que eu já passei há muito tempo. Aqui tem aquele bichinho que pula na gente. Ah, mano, eu tava perto de ganhar. Qual é? Nossa. Peraí, meu checkpoint. Agora eu lembrei do meu checkpoint. Não, meu checkpoint. Eu lembrei agora do meu checkpoint. Tem alguma coisa? Não tem nada. Tinha sim. Gente, não tem nada. Aqui tem aqui pontinho. Por que o checkpoint não me deu o checkpoint? Eu sou burro demais. Mas acho que ele me mata, né? Mata assim que eu... Ai, meu desespero. Checkpoint. Pular de novo. Que pães, bala. Ai, velho, tem um medonho. Eu pensei que era mais ali em cima. Mano. Ai, fica. Tomara que não dê aquele bug do checkpoint de novo. Tá meio difícil aqui, né? Ô, louco, morre. Ô, louco, de novo. Galera, desculpa aí pelo corte. Cheio. Agora diminui, mas eu tô menor. Quando parou de gravar, eu parei. Ok? Olha, foi certinho aqui. Ai, marmota vai dar susto. Vamos ver o que eu faço aqui. Lembrei. Tô vendo aquelas marmotas correndo atrás de mim. Bora. Vai. Sai todo mundo. Sai. Agora vem aquele xereteiro que me mata toda vez. De novo.
Ó, vou fazer parkour agora. Onde estou rápido que você? Ó. De novo. Ué, eu morro pra coisa que nem tá... meu Deus do céu. Eu tô com raiva porque parou de gravar. Agora... Mário, não testa a minha paciência. Não testa. Tá me ouvindo? Aqui não tem nada. Aqui. Acho que eu fui mais lerdo, mano. Ah, não. Eu lembrei porque a vida é cruel. Tem que morrer, né? De novo, né? Fazer o quê? Fazer G pula aqui, pula aqui, pula aqui, vem aqui, pula aqui, sai daqui. Sai da vizinha, sai. Essa aqui é a única isolada, mano. Ela vai fazer matar todo mundo. Aquele bicho. Capiroto. Oh. Ai, que medo. Tuti. Então vamos fazer... A gente vai ter que pular em cima da bandeira. Olha. Tem que pular em cima da chegada. Deixar aquele bichinho vir. Depois disso a gente vai ganhar. Acho que eles entenderam, mas na minha cabeça parece que vai dar tudo certo. Então, bora. Olha o ombro. Tuti. Vamos isolada, bora. Eu tô com pressa. Tô. Tem que pular em cima da bandeira. Ah, mano, eu tinha esquecido. Agora eu tô com raiva. Não tô com mais raiva ainda. Ó, as veias na minha testa. Estourou uma veia da minha testa agora, velho. Ô, raiva. Porque eu sou tão burro. Eu esqueço dessas paradas aqui ocultas. Essas paradas ocultas. Foi descendo. Poxa, fiquei super rápido. Oxe, acho que pra você não aparecer, mas eu fiquei rápido. Oh, eu cliquei nesse bendito botão, pai. Como assim? Eu tô com pressa, bora, certa. Eu lembrei daqui. Eu podia sair andando, né? Flutuando, usar hack. Será que vem esse tipo de hack? Uhul! É tipo sair andando por aqui. Tá, ativando o hack. Tchum. Eu não tô gigando, é o hack. E ele é muito bom, sabe? Ele é que nem eu. Olha, o hack é muito bom, mano. Ele é muito bom, ele é que nem eu. Da onde ele conseguiu isso, essas habilidades? Da onde ele conseguiu essas habilidades? Opa, calma, vamos isolado, bora. Opa, é o hack que tá jogando eu, não tá? Mentira, eu sim. Lá vem aquele bicho do capiroto. Agora a gente vai ter que pular em cima daquela bendita bandeirinha. Assim. Aqui, mas tem mais alguma coisa tão aqui? Não, né? Vamos embora. Passei de fase. Mas galera, esse aqui é o fim desse vídeo. Mas se vocês quiserem que eu continue, é isso. Deixa o like, compartilhe. Tchau! Mamãe, papai.